Se você fizer aquilo que a sua intuição manda e usar bom senso, deixando de lado a vaidade, você tem todas as possibilidades de conseguir os seus objetivos. Não tenha dúvida. Só não consegue o objetivo quem sonha demasiado. Só não consegue o objetivo quem pretende dar um passo maior do que a perna. Só não consegue o objetivo quem acredita que as coisas são fáceis. Todas as coisas são difíceis, todas as coisas têm que ser lutadas. E quando você consegue alguma coisa fácil, desconfie, porque ela não é tão fácil quanto parece. Continue trabalhando, continue apostando na sua intuição, continue com os pés no chão e não se importe com o que a sua esposa fala, com o que os seus filhos falam, com o que os seus amigos falam. Se importe com aquilo que você vive em seu dia a dia. Pelo menos foi assim que eu consegui ir de camelô a banqueiro. Eu costumo ter mais vitórias do que derrotas por uma razão. Quando o ser humano está com a razão, o bem é seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quando o ser humano não está com a razão, o bem é o juiz e o mal é seu advogado. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. O bem sempre vence o mal. O mal pode vencer por alguns minutos ou por algum tempo, mas o bem sempre vence o mal. E não teria razão para viver, mesmo que esta vida termine no pó, não teríamos nenhuma razão para viver se o mal vencesse o bem. Muitos me perguntam como eu consegui ganhar dinheiro. E eu respondo, trabalhando e fazendo o seguinte, acreditando naquela frase que algum filósofo disse uma vez num livro. Ganha dinheiro com 10% de inspiração e 90% de transpiração. Só. O dinheiro é muito subjetivo. O dinheiro somente representa alguma coisa dependendo de quem vai usar o dinheiro. O meu dinheiro não é nada na frente de Rockefeller. O meu dinheiro não é nenhum na frente dos homens que saíram na Veja com US$1 bilhão. O dinheiro é aquilo que a pessoa acha que é. Ele é subjetivo. Então, o meu dinheiro não representa nada. Eu, no Rio de Janeiro, com 14 anos, era camelô. Vendia canetas e outras mercadorias, em português. Agora, eu vendo em português, em castelhano e também vendo em inglês. Meu inglês pode não ser tão bom, mas para vender caneta, tá para ganhar a vida. Porque eu não como mais do que minhas torradas para não engordar. Eu não visto mais do que 3 ou 4 camisas que gosto e não calço mais do que 2 ou 3 sapatos de que gosto. Deus me deu saúde, Deus me dá raciocínio, Deus me deu consciência que me rege em primeiro, razão que me rege em segundo e coração que me rege em terceiro. Quando minha emoção começa a tomar conta de mim, vem minha razão e fala, o que é isso? Que besteira é essa? Então, quando minha emoção vem da razão, minha consciência fala, olha, eu vou te acompanhar até o último suspiro. Minha razão policia minha emoção, e minha consciência policia minha razão e minha emoção. Desta forma, eu me preocupo com o hoje e somente hoje.